Maravilha, ó. Deus é muito bom. Vale a pena, gente. É isso aí, rapaziada, bom dia. É, depois de 2 meses aí sem limpar o sistema, não vai ter jeito não, vou ter que limpar hoje. Já tem muito tempo aí sem fazer uma limpeza. 2 meses é a quantidade de peixe que eu tenho, hein? É muita coisa, tá bem sujo, olha. A gente vai adiando, aí baixa aquela preguiça. O pessoal que cria peixe aí sabe como é que é, né? Mas tem uma hora que não dá mais pra segurar, não. Tá bem saturado mesmo. Aí hoje eu vou tirar esse tempinho aí pra fazer essa limpeza. Vou alimentar logo os peixes também que ainda não alimentei. Pra desligar a bomba principal, aproveitar e dar uma limpeza também. Caixa de 5 mil tá aí. Já fechei os buracos que tava nela. Falta botar o franjo no lugar. E fazer o teste aí. Pra ver se vai vazar, se não vai. Mas eu acredito que não, né? Que a resina com a lã de vidro é bem eficaz aí. Pra você fazer um reparo na caixa. Os peixes estão tudo esperando aí. Eu vou alimentar agora aqui pra desligar a bomba principal, né? Deixar só as bombas secundárias aí em funcionamento, os peixes não ficar sem oxigênio. Já que minha água não tá tão ruim, esses filtros aí que eu tenho é bem eficaz, segura aí bastante sujeira. Mas tem uma hora aí que não tem jeito não, tem que fazer a limpeza. Faz parte, né? Faz parte da criação. Mas é isso aí, agora eu vou esperar eles acabarem de comer aqui. Pra desligar a bomba e vou mostrar pra vocês aí como é que tá os alevinos lá no aquário. Estão evoluindo bem, estão com um tamanhozinho legal. Daqui um dia já vai dar pra eu tirar eles lá do aquário. Vou mostrar pra vocês aí. É isso aí. É mais uma atualização aí do aquário aí. Resolvi ligar a filtragem que é própria dele aí. Como já estão aí com tamanhozinho legal. Então dá pra ligar a filtragem do próprio aquário, né? Estão crescendo muito bem. Bastante. Não sei dizer qual a quantidade que tem aqui. Mas, ó. Tentando afastar a câmera aqui. Pra mostrar. Tá me dando um trabalhinho que toda hora que eu chego perto do aquário eles estão querendo comida. Toda hora é ração. Mas faz parte, né? Tão lindos, né? Fora que tá na caixa que eu separei. Então, bastante aí. Alevinos pra venda aí. Vou deixar crescer mais um pouco aí, que eu não gosto de vender desse tamanho, não. Mas é isso aí, só pra mostrar pra vocês aí como é que tá os alevinos aí do aquário aí. É isso aí, retornando o vídeo aí. Comecei a desmontar o filtro. Meu cachorro aqui viu alguma coisa aí, ó. Pulou pra lá, calma. Ah, tá indo atrás. Pega o teto, pega o teto. Você é um caçador, né?
Isso aí é... Bateu alguma coisa aqui no quintal, ele fica desesperado. É, deixa eu continuar minha atividade aqui. O filtro aí tá bem sujo. Consegui pegar três tilapinhas aqui de dentro, já com um tamanhozinho legal. Mas tá muito sujo. Eu não sei como que consegue sobreviver alguma coisa dentro do decantador. Apesar que depois que você vai mexendo, acaba o oxigênio, né? Tu desliga tudo, aí acaba o oxigênio, aí o peixe fica aqui no inverno. Mas isso aí, agora eu vou começar a esvaziar a água aqui para poder começar a fazer essa limpeza aí. Vou ver se eu consigo limpar todos eles, tanto o decantador como o filtro principal. Vamos ver se a chuva vai deixar, né? Que o sol tá quente, mas aquele solzinho que o pessoal tu já conhece que é sol pra chuva. Mas é isso aí, deixa eu começar a esvaziar aqui. É isso aí. Primeira parte aí da filtragem. Tambor tudo limpo aí. Aí agora vai lavar aí as mídias que... Mídias alternativas, né? Que vai nesse sistema aqui. Filtro cabeleira e alguns sacos de batata. Aí assim que eu terminar de lavar, vou começar a esvaziar aí o filtro principal para fazer uma limpeza nele também. E um filtrozinho bem eficiente aí. Quem quiser copiar a ideia aí, ó. Tá bem barato aí esses tamborzinhos de máquina de lavar. Aqui são três tambores de máquinas de 15 quilos. E segura bastante sujeira aí. Um sisteminha aí de importe pequeno aí com duas ou três caixinhas aí. Segura bastante sujeira aí. Como o meu aqui é maior, eu tive que botar esse um filtro principal aí pra segurar mais a sujeira aí. Porque aqui o bagulho é meio doido, né? Aqui tem muito peixe, então tenho que... Tem uma excelente filtragem aí. É por isso que a caixa que tá lá no fundo lá de 5 mil litros, eu vou fazer uma filtragem dependente para não saturar tanto essa aí. O filtro vai ser essa caixa aqui de 1000 litros. Vou fazer a mesma repartições com tijolo que eu fiz lá na caixa principal. E vai ficar um excelente filtro aí. Vai suprir a necessidade da caixinha de 5000. Então vai ficar uma filtragem bem legal. Mas quando eu começar a fazer, com certeza vou mostrar para vocês aí. Agora deixa eu começar a lavar as mídias que leva lá nos tambores para eu poder pegar no filtro principal. É isso aí, ó, só para mostrar para vocês aí. Esse aí é meu filtro cabeleira. Me ajuda muito aí na filtragem. Muito fácil de você lavar aí, dar um jato d'água nele, vai ficar limpo aí. Aconselho aí quem não tiver um desse aí, pode fazer, que segura bastante sujeira. E se for aquelas cordas de nylon, melhor ainda. Aqui eu não fiz porque na minha região aqui eu procurei e não achei. Eu achei essas aí, que é tipo um pano, sei lá. Aí desfiei para fazer. Mas é um filtro aí bem eficiente aí. Faz uma excelente filtragem aí na sua criação aí. É isso aí. Consegui lavar tudo aí que leva no na filtragem aí secundária. Comecei a esvaziar o filtro principal. Aí, ó, tudo limpinho, graças a Deus. Vamos ver até quanto tempo vai durar agora de novo, né? Dessa vez aí, demorei 2 meses para limpar. Agora estou esvaziando o filtro principal aí, para dar aquela geral também. Vou ficar tranquilo, né? Pelo menos essa parte aí, eu já fico despreocupado. Um filtrozinho também bem eficiente aí, do mesmo jeito que é esse aqui. Eu vou fazer para a caixa de 5 mil litros. Segura aí bastante sujeira aí.
Aí agora esperar esvaziar aí para começar a tirar as coisas que leva aqui para eu poder lavar. Aqui não leva muita coisa não, pouquíssima coisa, então é mais, muito mais rápido do que esses aqui, ó. Mas é isso aí, quando tiver tudo limpo aí, eu retorno com o vídeo aí, já para ligar a filtragem aí. Partilata, né? É isso aí, aí ó, olha o tempo agora, ó. Fechou de uma tal maneira que não dá nem para explicar. Ventando, começou a relampear, mas graças a Deus aí, eu comecei a encher a parte da filtragem aí, tá tudo limpo. Tô aqui na correria. Ó, comecei a encher agora. Tô tanto na correria que eu esqueci até de limpar a bomba. Mas vou limpar lá no tanque mesmo. Como eu já botei a mangueira aqui pra encher a filtragem, então não vou mexer agora não. Se caso cair a chuva, aí pelo menos a bomba já vai estar limpa. Assim que parar, aí eu instalo ela pra ligar o sistema aí da filtragem aí da Stilaga. Mas é isso aí. Isso aí foi o vídeo de hoje aí. Espero que vocês gostem. Fique com Deus. Até o próximo. Quem não for inscrito no canal, se inscreva aí pra dar aquela força aí. Tamo junto aí. Fui!